Olá, seja bem-vindo a mais um programa da Roller Lagos TV. Este programa assinala os 20 anos do clube, por isso não vai querer sair desse lado. O Roller Lagos Clube de Patinagem celebrou 20 anos no dia 16 de setembro. Tal facto nunca poderia passar em branco e o clube comemorou a data numa gala especial. Vamos ver como tudo aconteceu. Para celebrar os 20 anos do Roller, o clube organizou uma gala muito especial. Dia 16 de setembro, o pavilhão encheu-se de glamour para receber os 350 convidados do clube. A noite começou logo emotiva com a passagem de fotografias que marcaram estes 20 anos da história do clube. Foram muitos os nomes que marcaram e marcam ainda a história do Roller. Foram muitas as aventuras, muitos os sorrisos, os nervos à flor da pele, muitos os feitos conseguidos, objetivos alcançados, troféus ganhos, muito esforço e dedicação, muitas vitórias e trabalho recompensado. Seguiu-se o jantar e o convívio entre as pessoas que fizeram parte da história deste clube. Após o jantar, deu-se início à primeira parte da gala. Boa noite a todos, sejam bem-vindos aqui à 20ª, à gala do 20º aniversário do Roller Lagos Clube de Patinagem. 20 anos a divulgar e a difundir a patinagem. 20 anos a formar seres humanos. 20 anos de muitas alegrias e lá está, também algumas desilusões, sempre em conjunto nesta fabulosa equipa laranja e azul. E pela voz do presidente do Roller foram recordados os maiores feitos do clube este ano de 2017. Este ano, o ano do 20º aniversário, está a ser um ano notável, mesmo absolutamente memorável. Está a ser o ano, basicamente, em que tudo acontece. Ao clube foi confiada a organização do Campeonato da Europa de Patinagem de Velocidade. Sim, merecemos uma salva de palmas, sem dúvida. Um grande feito que nós tivemos este ano foi o nosso torneio Terras do Infante, fizemos a 14ª edição e que este ano fomos premiados com a classificação da Taça da Europa, algo que nós merecíamos já há bastante tempo, mas não havíamos conseguido até então, finalmente conseguimos. Pai, acho que isto também merece uma salva de palmas, sem dúvida alguma. Temos um grande evento anual na patinagem artística, a Gala da Patinagem Artística. Tem sido muito bom de ver e apreciar e ver a evolução com que a nossa gala tem tido. Todos estes eventos são importantes, mas o mais importante que nós temos no clube, de facto, são as pessoas. As pessoas, os nossos meninos, os mais miúdos, mais graúdos, e sem dúvida alguma os familiares e os pais. Balanço feito, deu-se então início a uma autêntica viagem com homenagens dos grandes nomes que fizeram e fazem ainda história no Roller. Aqui no clube houve uma viragem muito grande
a partir de uma aventura que houve com o primeiro presidente que nós tivemos, o José Delgado. E ele resolveu pegar em seis miúdos e foi competir no chamado maior torneio internacional que havia, tanto na Europa como no mundo. O torneio das três pistas. Aquilo foi uma aventura porque eles foram numa carrinha e a carrinha a certa altura avariou, choveu, eles não estavam preparados para isso, de maneira que aquilo foi uma aventura enorme. Mas foi a partir dessa aventura que o clube se abriu internacionalmente. Na segunda viagem que nós fizemos à França já foram três carrinhas cheias de atletas. No intervalo, já as emoções estavam ao rubro, com muitas recordações e um misto de saudade e alegria. Senhor Joaquim, é uma gala de muitas emoções. É uma gala de muitas emoções e é uma gala muito diferente daquelas que nós fazíamos no passado. E está a ser muito empolgante. E espero que haja continuidade no género de galas como estas, porque é muito entusiasmo. Muitas emoções, boas recordações, relembrar antigos colegas de equipa que hoje não estiveram, mas é sempre bom relembrar os momentos de há 20 anos atrás. Nós antigamente, antes de podermos ter o pavilhão municipal, nós treinávamos nos campinhos. Um campo outdoor com o piso em cimento, onde havia um grande desgaste de sticks, de rodas, de tacões, de travão. E estava agora a referir ali, tivemos a comentar, cada vez que arrematávamos a bola e a bola batia no poste, a bola saía do ringue e depois nós não sabíamos se íamos ter a bola de volta, porque ou estava numa varanda de alguém, ou estava num terreno, e era complicado. Agora, enquanto treinador, como é que são as coisas? Agora temos o Rolls Royce dos rings e sim, é possível evoluir muito mais nestas condições. Como é que vê o futuro do roller? Risonho. Com esta direção, a direção muito boa, excelentes organizações tanto dos campeonatos das corridas de patins como da artística, também do hóquei, e a qualidade de atletas está a chegar, acho que estamos a atingir um nível muito bom. Muito nostálgico, foi muito bom ver antigos atletas e colegas de equipa que já não vi há alguns anos e é sempre bom recordar e conviver e é uma forma também de nos sentirmos orgulhosos por pertencer a este clube. Vermos também as nossas fotos do antigamente, do início do clube, que foi um início difícil, custou muito a todos e agora ver passado 20 anos a envolvência que o clube tem é bastante gratificante e sentimos-nos orgulhosos daquilo que fizemos. No início imaginavam o sucesso que o clube tem hoje em dia? Era difícil prever que conseguíamos chegar tão longe, mas os técnicos que tivemos, principalmente o professor Paulo Batista e o irmão, foram os grandes impulsionadores da patinagem em Lagos, sempre foram muito exigentes e muito trabalhadores e com o trabalho depois tudo se consegue. Como é que vê o futuro do roller? O futuro é bom, eu acho que o nosso presidente atual, o Marco, é uma pessoa com uma grande visão, com formação, que permite dar ao clube aquilo que nos faltava, um pouco da imagem, um pouco da divulgação daquilo que fazemos e com a continuação de um bom trabalho técnico, apoiado por um bom trabalho diretivo, acho que só temos, ainda vamos crescer mais, de certeza. Uma gala como esta que está a acontecer aqui esta noite, é o resultado de um trabalho destes últimos anos e é, portanto, é um orgulho muito grande para nós que dedicamos muito tempo a isto. É uma satisfação e um orgulho fazermos parte desta família que é o Roller Lagos. A gala retomou continuando a viagem pela história do clube com as homenagens aos atletas e a todos os que o integram nas diferentes vertentes desportivas.
este ano revelou-se também grandes objetivos alcançados, mas foi um esforço que nós fazemos desde pequenas. Sim. É um esforço que já vai acompanhando, já vai acompanhado de outros anos, né? Desde que começámos até agora. Não é só de um ano, mas de quantos anos? Já foi em 11 anos. Este ano foi o ano em que alcançaram melhores resultados? Em termos nacionais, já houve melhores, mas a questão de termos ido ao europeu, que é bastante um objetivo que nós já tínhamos há bastante tempo e que obtivemos bastantes bons resultados. E eu, por mim, eu bati o meu recorde pessoal nos 300 metros, cheguei aos 27, que foi uma grande vitória para mim. E pronto, e gostei do resto das provas também, para ajudar as minhas colegas de equipa. Como é que vem o futuro do roller? Acho que o roller ainda tem um grande futuro, é um grande clube, várias modalidades e toda a gente esforça bastante. E o roller não fica por aqui, acho que temos muito mais a demonstrar ainda. Rita, o clube faz 20 anos, que mensagem gostaria de deixar? Que faça muitos, muitos mais. Que nós tenhamos cada vez atletas mais fortes e poderosos que possam deixar o nome deles marcados, que teremos todos uma vida muito próspera dentro do mundo da patinagem e que cresça cada vez mais. Como é que vê em específico o futuro da patinagem artística? Isso é uma pergunta complicada. Vejo bem, neste momento estamos a ter cada vez atletas mais fortes, porque cada vez se dedicam mais à patinagem e veem patinagem artística como um desporto que podem eventualmente seguir durante algum tempo. E nós esperemos que consiga alcançar tantos títulos como todo o resto do Roller Lagos tenha conseguido. Esperemos que sim. Este ano tem sido um bom ano. Temos conseguido vários bons resultados, como participação no Nacional. Nós ainda vamos a meio da época, ou seja, ainda vamos ter mais competição até o final do ano. Vamos ter no próximo dias 7 e 8 de outubro a Taça Alentejo Algarve em Lagos. Vamos participar com duas equipas. Esperemos que venham nos apoiar para conseguirmos mais uma vez melhores resultados ainda. Daniel, como é que é conciliar a escola com o hóquei? É difícil, mas se apanharmos o ritmo, começa a ser mais fácil. Estavas à espera de receber este prémio hoje? Sim. Tenho boas notas na escola e também me esforço no hóquei para fazer os melhores resultados possíveis. E o que é que tu gostavas de deixar aqui hoje? O hóquei faz 20 anos. O que é que tu gostavas de dizer? Gostava de dizer que os treinadores, as pessoas todas que ajudaram no hóquei são todas fantásticas. O professor Paulo Batista é um fantástico professor de educação física, bom professor de patinagem artística, patinagem hóquei em patins, patinagem em velocidade, faz tudo parte do roller e o roller somos nós todos. E tu vais continuar a dar o teu melhor no hóquei? Sim. O que é que podes prometer para a próxima época? Que vou esforçar e tentar atingir o topo. Uma das homenagens mais emotivas da noite foi feita ao professor Paulo Batista. Boing, boing, boing. Está cansadíssimo! Já não pode com uma gata pelo rabo! Vai de vento em popa, qual caravela quinhentista! Thank you.
assim, meus amigos, é com grande honra que se chama ao palco o homenageado professor Paulo Batista. Para a entrega deste prémio, chamo o presidente do Roller Lagos. Subindo ao palco, o professor fez questão de mencionar todos os grandes feitos do clube. Em 1998, eu reuni-me com um conjunto de pais e de atletas e disse-lhes, nas instalações da Junta de Freguesia, e disse-lhes: nós estamos aqui a trabalhar na iniciação à patinagem há muito tempo e eu tenho a nítida sensação que tenho aqui nas minhas mãos uns diamantes, uns patinadores com um futuro enorme. Se quiserem embarcar comigo nesta viagem, nós daqui a 10 a 15 anos poderemos ser dos melhores da Europa e do mundo. As pessoas frangiram o nariz, mas acompanharam-me na viagem. E nós começamos a viajar e 10 anos depois, em 2008, começamos a fazer história logo em 2006. Em 2006, os atletas do Roller Lagos, pela primeira vez, ganharam uma medalha no Campeonato da Europa. Foi o Diogo Marreiros, foi medalha de prata. Em 2008, continuamos a fazer história. Conseguimos para Portugal o primeiro título de campeão europeu na patinagem de velocidade, através de Diogo Marreiros, na Dinamarca. Em 2008 ainda, conseguimos um feito que nunca mais se repetiu. Em 2008, ganhamos a primeira e única medalha num campeonato da Europa de séniores, na prova de maratona, através do Diogo Marreiros, com 16 anos de idade. O patinador até hoje da Europa mais jovem a ganhar uma medalha no campeonato da Europa de séniores. Em 2009, continuamos a fazer história e obtivemos o segundo título de campeão Europa para Portugal, nunca mais repetido até hoje, através de Martin Dias, em júniores. Uma gala emocionante, que juntou imensas pessoas, um ambiente muito bonito, muito bem enquadrado, e realmente quando estamos entre os nossos, entre a nossa família, e começamos a ver as coisas que aconteceram, a relembrar o passado, a emoção vem e realmente foram momentos muito interessantes e muito bonitos de se ver e de sentir. Para o futuro é tentarmos manter as coisas o melhor possível em termos de estabilidade técnica, diretiva, apoio dos pais, número de atletas, treinadores, instalações, tudo isso estável, e depois começarmos a buscar o olho, como eu disse ainda há pouco no palco, a um título europeu, um título mundial, que é aquilo que nos falta no currículo depois de tudo o que já conseguimos. Diogo Marreiros, um nome que não deixa ninguém indiferente no mundo da patinagem nacional e mundial, foi homenageado e premiado várias vezes ao longo da noite. Boa noite a todos. Não podia vir receber este prémio sem deixar umas palavras de agradecimento, porque estes resultados não se conseguem sozinhos. Portanto, queria agradecer ao meu treinador, o professor Paulo Batista, por todos os planeamentos, por estar sempre comigo na pista, principalmente a preparação para este Mundial, que foi um bocado difícil, ele esteve sempre lá comigo. A todos os meus atletas, todos os atletas e companheiros que treinam comigo todos os dias na pista também, ao clube e também ao meu colega mais importante, o meu braço direito, não está aqui hoje, mas ele competiu estas taças de Europa quase todas comigo e também foi muito importante para estes resultados, que é o Martin Dias. Obrigado a todos. Diogo, começaste no clube com 3, 4 anos, imaginavas o sucesso que o clube tem hoje em dia? Não, não imaginava nem o sucesso do clube, nem o meu próprio sucesso, nem imaginei que no início fosse chegar assim tão longe e ter estes resultados todos que obtivemos, mas de facto a paixão do professor Paulo e todos os ensinamentos que ele nos transmitiu e o acreditar e fez chegar onde o clube já chegou hoje e obtermos estes resultados todos juntos obtivemos, e fico muito contente do clube ter chegado a este nível e estarmos aqui todos presentes nesta grande gala que foi hoje, que mostra mais uma vez na grandiosidade que o clube se tornou. O clube também tem estes feitos todos muito graças a ti, como foi referido nesta gala. Como é que te sentes? Sinto-me muito feliz por poder representar o clube e
e ser um dos principais nomes do clube, mas não é só graças a mim, é de facto um trabalho da equipa toda, toda a gente querendo comigo, do professor Paulo Batista, todos os dirigentes, os que estão neste momento e os que já passaram por cá, que ajudaram sempre a manter o clube durante estes 20 anos, e todos os que irão passar, pais, dirigentes, colaboradores, todos são importantes para que o clube se mantenha, e só com essas pessoas todas que passaram por aqui é que eu também consegui obter os resultados que obtive, por isso todas as pessoas que passaram por cá, todas foram muito importantes. O Martin Dias, que não está cá hoje, mas um dos teus pilares aqui no Roller Lock. Claro, o Martin desde sempre foi a pessoa que passou por todas as aventuras comigo e teve ao meu lado em quase todas as competições, desde pequeninos até ao nível que nós chegamos até hoje. Por isso ele, sem dúvida, é o pilar fundamental também para a obtenção dos meus resultados. Quando se fala no futuro do roller, vai estar nele? Sim, seja como atleta, até quando a idade ou profissionalmente me permitir, seja como colaborador, também para retribuir tudo aquilo que o clube me deu e me ajudou a formar, tanto como atleta como homem, para retribuir mais tarde, continuarei sempre a colaborar com o clube. E porque nem só de feitos desportivos se faz um clube, o Roller Lagos é um conjunto feito por pessoas e para pessoas de muita garra e vontade. A enorme família que é o Roller, exatamente. Nós tivemos, aqui na sala tivemos 350 pessoas, foi fantástico e é incrível como tanta gente ainda que não conseguiu vir. Que acho que realmente é impressionante, um clube amador, um clube que nós pensamos sempre que é um clube pequeno, mas que realmente mexe com muita gente. E gente é o nome do meio do Roller Lagos, basicamente. Isto é um clube de pessoas. Foi uma festa de amigos, foi uma reunião de gente que gosta da patinagem. Aí acho que correu bastante bem, trabalhámos imenso, tentámos dar algum ar de gala, tentámos fazer o nosso melhor, as pessoas acho que gostaram, mas eu gostei muito porque vi as crianças com um sorriso e com o olho a brilhar, que acho que é o que mais importa, que é, acho que foi uma boa celebração de duas décadas, 20 anos. Hoje é tudo. Espero que tenha gostado desta viagem pela história do Roller Lagos Clube de Patinagem. Nós voltamos em novembro para lhe mostrar os mais recentes feitos do seu clube. Até lá, já sabe, fique desse lado para rolarmos juntos.